A noite me enredou com as suas histórias. É verdade que ela mal espera o pôr do sol chegar e põe-se a sussurrar histórias para eu acreditar. Eu, nos remendos da minha cabeça, penso ser mentira da noite imensa. Mas na maioria das vezes, acredito ser verdade, mesmo sendo dia. Vejam. Ela o disse, ela, à noite, ela o disse. Atravessei a rua e vi um homem virando igreja. Aproveitei, beijei-lhe os evangelhos transtornados em boca. Ele tinha gosto de oração em êxtase e Teresa de Ávila abria-lhe os salmos. Dobrei os joelhos ante seus olhos sagrados. Entreguei-me às suas portas santas e sonhei-me em seus altares. Fui toda céu. Então, vocês podem encontrar esse poema aqui no livro do Depois, que se chama Jandira e Mil Histórias Contadas pela Noite. Então, é um poema de um heterônimo meu chamado Jandira. Como eu já disse para vocês, o livro do Depois é composto por mulheres heterônimos e vocês podem vir aqui conhecer. Será um prazer recebê-los. Bom dia, então, a todas, a todos, bem-vindos ao último dia do Sintrade, do terceiro Sintrade. Já estamos com gostinho de saudade. Então, esta última mesa minha, né, sob minha coordenação, se chama, se intitula Desafios da Tradução Literária e será coordenada por mim e pela minha colega, amiga da Universidade Federal de Santa Maria, Daniela do Canto. Teremos três apresentações. Já aproveito para agradecer por terem aceito o convite, né, professora Margarete Nunes, aqui da casa da Universidade Federal de Goiás. A Dani também, a Daniela vai fazer uma palestra também, uma comunicação. E, por fim, a Giovana Bleier, que também é daqui da UFG, vai fazer suas considerações acerca do romance, da tradução do romance Paulo Virginie. Começamos, então, pela Daniela. Ela vai ser a primeira. O seu trabalho se intitula A Apreciação de uma Mulher, uma tradução comentada de, ela vai falar depois melhor, Anne Gilchrist and Walt Whitman, de Elizabeth Porter. Daniela possui doutorado em letras, estudos literários pela Universidade Federal de Santa Maria e em linguística aplicada, estudos da tradução em cotutela com a Vrije Universiteit Brussel, VUB, 2020. Mestrado em letras, estudos literários pela Universidade Federal de Santa Maria, 2015. Especialização em ensino de língua inglesa e uso de novas tecnologias pela Universidade Gama Filho, 2013, graduação em Letras Português e Inglês pela Universidade Federal de Santa Maria, 1999, atua como tradutor e intérprete da Universidade Federal de Santa Maria, facilitando a mobilidade acadêmica e inserção internacional da instituição. Possui ampla experiência docente na área de língua inglesa e, desde 2012, dedica-se também aos estudos de tradução literária, técnica institucional, área na qual ela tem publicações. Bom, Daniela, agradeço muito a sua presença aqui e a palavra está contigo. Bom dia a todos e a todas. Primeiro, muito obrigada, né, pelo convite. É muito bom a gente estar junto assim, né, mesmo que virtualmente.
Então, assim, hoje eu vou falar um pouco sobre o trabalho que eu desenvolvi na minha tese de doutorado, né, que foi defendida, como a Lei falou, no ano passado. O trabalho, então, é intitulado Apreciação de uma Mulher, uma tradução comentada de Anne Gilchrist e Walt Whitman, de Elizabeth Porter Gould. Bom, é impossível começar a falar sobre esse trabalho sem contar um pouco de como a Anne Gilchrist entrou na minha vida, né, e também falar um pouco sobre a vida dela. Afinal, a tradução resultante desse trabalho todo foi justamente uma biografia, uma das biografias que foi dedicada a ela. No mestrado, eu trabalhei com a primeira biografia de William Blake, chamada Life of William Blake, Pictor Ignotus, escrito por Alexander Gilchrist. Durante as pesquisas, eu acabei me interessando pela participação da Anne, né, nessa empreitada, a Anne, que era a esposa do Alexander. E ela foi assim a grande responsável pela finalização e pela publicação, né, dessa biografia. Pode passar, Lê, para outro. Anne Burroughs, né, nasceu Anne Burroughs, depois Gilchrist. Ela nasceu em 1828 em Londres. E ela teve a felicidade de ter um pai que não só deixava com que ela estudasse, como incentivava os estudos, né? Que não era muito muito comum à época. Ela cresceu tendo acesso a livros, né? Ela pôde estudar formalmente até os 16 anos, que era o máximo para as meninas naquela época. E mesmo depois, né, que ela teve que sair da escola, ela continuou lendo muito. E ela tinha um irmão que era o grande companheiro dela, né, das conversas e discussões. Não é bem claro como ela e o Alexander se conheceram, né? Tem várias hipóteses, né? Mas uma delas é que o Alexander era amigo do irmão dela e eles acabaram se conhecendo. Mas o que a gente sabe de fato é que eles casaram em 1851, depois de 2 anos de noivado. Em 1855, o Gilchrist, que era advogado por formação, mas era escritor por paixão, ele começa a trabalhar na biografia de William Blake. E o casal muda-se então para Londres, já com 2 filhos pequenos. Nessa casa, na Cheyne Row, né, onde era a rua deles lá, nascem os 2 filhos mais novos. Né? E é lá, infelizmente, que a Escarlatina leva o Alexander em 1861. Se vendo sozinha, né, com 4 filhos ainda pequenos e ainda uma obra inacabada, a Anne toma uma atitude que provavelmente tenha mudado a vida dela, né? Ela escreve à editora, que na época era a editora Macmillan, pedindo uma prorrogação no prazo da entrega da biografia. E com a ajuda dos irmãos William Michael e Dante Gabriel Rossetti, que tinham se tornado grandes amigos, ela termina e publica essa biografia de William Blake em 1863. Não se sabe até hoje o quanto ela realmente escreveu da biografia, o quanto ela tinha de material pronto, o quanto ela teve que escrever, mas ela afirmou sempre, até a morte, que foi apenas editora, né, que ela organizou o que o marido já havia escrito. Então, o Life of William Blake, Pictor Ignotus, ele não foi só a primeira biografia dedicada a William Blake, mas ele é também uma referência, né, até hoje nos estudos blakeanos. Bom, aí 8 anos após a morte do Gilchrist, chega às mãos de Anne uma seleção dos poemas de Walt Whitman, organizados pelo amigo William Rossetti. Anne imediatamente se apaixona pela obra e pelo poeta. E escreve então uma carta ao amigo Rossetti, narrando suas experiências ao ler os poemas. O Rossetti se impressiona com esse encantamento da Anne, e aí ele resolve então emprestar o livro na sua forma completa, porque até então ela tinha lido uma seleção feita pelo Rossetti, que foi com algumas interferências, né, voltada para um público inglês, né? Então, a ideia do Rossetti era: o Whitman está tendo alguns problemas, né, nos Estados Unidos, então vamos lançar uma seleção dos poemas dele na Inglaterra, com, né, algumas interferências. Vamos ver se a gente consegue fazer com que o público inglês, né, goste desse poeta. E a Anne se encantou com ele, né? O próximo slide, por favor, é ler. Então ela diz o seguinte: I can read no other book. It holds me entirely spellbound, and I go through it again and again with deepening delight and wonder.
Eu não consigo ler outro livro, estou completamente encantada. Leio e releio cada vez com mais prazer e admiração. O Rossetti, então, vendo, né, que ela está tão encantada, assim, gostando desse encantamento dela, ele pede que ela deixe que ele publique essas impressões em forma de resenha, né? Porque ele considerava que uma opinião tão sincera e bem escrita de uma mulher viúva e mãe seria de muita valia, né? De grande valia para o poeta que atravessava, como eu falei, naquele momento, um período difícil na carreira. Então, assim, é publicado em 1870 A Woman's Estimate of Walt Whitman, na revista The Radical. E é tida até hoje como uma das maiores, não a maior, apreciação do trabalho do poeta estadunidense. Curiosamente, a resenha foi publicada de forma anônima, porque o Rossetti temia que os poemas pudessem soar um tanto inapropriados para uma senhora viúva e mãe de quatro filhos, o que, sem dúvida, né, é uma enorme ambiguidade, porque foi justamente o fato de ela ser uma senhora viúva e mãe de quatro filhos que deu maior credibilidade à resenha. Mas a Anne não se encanta somente com os poemas, ela se encanta com o poeta, com o homem. Né? E Marsden diz que quando Anne escreveu a primeira carta, originalmente a Rossetti, naquilo que depois veio a ser a resenha, quando ela diz que ela nunca imaginou que as palavras pudessem deixar de ser palavras, pode trocar o slide, por favor, Alê. Então ela diz que ela nunca não podia imaginar que as palavras pudessem deixar de ser palavras para tornar-se correntes. Ah, não, é um quatro. Aí. Então, assim, o que ela estava fazendo ali, o que o Whitman sugeria, né? Que a obra, a poesia do Whitman sugeria, que era ler o texto com o corpo, que era justamente o que ela estava fazendo. Então, ela diz assim: I had not dreamed that words could cease to be words and become electric streams like these. I do assure you that, strong as I am, I feel sometimes as if I have not bodily strength to read many of these poems. Ela disse, eu nunca havia sonhado que as palavras poderiam deixar de ser palavras e se tornar correntes elétricas como estas. Eu lhes asseguro que, forte como sou, às vezes me sinto como se não tivesse força corporal para ler muitos desses poemas. Bom, depois da publicação da resenha, Anne escreve a Whitman se apresentando, né? Então, a resenha foi anônima, né? Foi a Woman's Estimate, né? E aí, depois disso, o Whitman começa, ele retorna as cartas do Rossetti, agradecendo a senhora, né, que escreveu as cartas, e aí a Anne, só um pouquinho que eu vou me apresentar. Então, ela escreve a ele, né, se apresentando, e dessas cartas aí, então, começa um período de 6 anos de trocas de correspondências entre a Anne e o Whitman. Até que lá pelas tantas, os filhos já estão mais velhos, já estão crescidos, um já está casado, a mãe dela, que ela cuidava, acaba falecendo e ela diz: quer saber, eu vou para os Estados Unidos. Então ela resolve ir para os Estados Unidos com os 3 filhos mais novos, né? E aí, assim, ela poderia proporcionar estudos para os filhos, né? E, claro, conhecer o Whitman pessoalmente. E vale dizer aqui que o Whitman não ficou muito empolgado com essa decisão dela. Então, ela embarca em Liverpool no dia 30 de agosto de 1876, né? Ela e os filhos. O tão esperado encontro aconteceu em 13 de setembro de 1876, então, né? E ao caro, ela diz que poucos encontros foram tão comentados e sujeitos a análises alheias. Então, assim, tem várias hipóteses de como foi esse encontro, desde que eles se olharam e se apaixonaram loucamente, até o que que a Anne fez sabe, um papelão, assim, que ela chegou lá e que o Whitman não deu bola para ela, enfim. Mas eu prefiro ficar com o que o Caro diz, né? Que ela diz que houve uma simpatia assim, na hora dos dois, né? Que o Whitman sentiu-se muito à vontade com a família, né, com os Gilchrist, e a Anne, que ela ainda talvez nutrisse alguma esperança de ter encontrado o seu grande amor, ela provavelmente ela já tenha percebido ali que tinha encontrado era uma forte amizade, né? Os Gilchrist ficam 3 anos nos Estados Unidos, e durante esse tempo, o Whitman foi uma constante presença na casa deles.
Ao retornar para Londres, as cartas trocadas entre o poeta e a Anne, elas continuam, né? E até a morte da Anne em 1885, né? Porque ela é diagnosticada com câncer de mama e acaba morrendo em 1885. Inclusive, depois que ela faleceu, o Whitman ainda escreveu um poema dedicado a ela, né? Então, aí esse slide aí do Walt Whitman é de 1872, essa foto dele. Eles se conheceram em 76, então é para ter mais ou menos uma ideia de como ele era. Há somente três biografias, então, dedicadas a Anne Gilchrist. A primeira, que é do filho do Herbert Gilchrist, que foi publicada em 1887. A segunda, que é de Gould, que é essa que eu traduzi. E a terceira, que é da Mary Ann Alcott Walker, que é fruto da tese de doutoramento dela, que foi publicada em 91. Apesar de eu achar que a biografia da Walker é a mais completa em termos de informação, eu escolhi a da Gould em função, primeiro porque ela é de 1900, então já estava em domínio público, né, o que facilita bastante. E segundo, porque é uma autora do século XIX, contemporânea de Anne, escrevendo sobre uma outra mulher do século XIX, né? Então, eu achei interessante essa visão da Gould, com relação a Anne. Pode trocar, por favor, Alê. Bom, esse é o livro, né? Anne Gilchrist and Walt Whitman. Essa é a primeira edição de 1900, né? Então, só para falar um pouquinho da Gold, é uma norte-americana, Elizabeth Porter Gold. Ela era muito fã, admiradora do Whitman. Ela já tinha, inclusive, feito uma seleção dos poemas dele, que ele não gostou nada, porque ela fez algumas modificações que ele não gostou, mas de qualquer forma a Elizabeth era muito uma grande admiradora, e provavelmente essa admiração dela pelo Whitman e a admiração dela pela Anne, pelo trabalho da Anne e a forma com que a Anne lidava, né, com as coisas. Uma pessoa muito inteligente, educada, corajosa e ao mesmo tempo ainda devotada à família, ao lar, como era, né? Assim, importantíssimo na época. Então, assim, provavelmente tenha sido isso que fez com que a Gold escrevesse. E a biografia da Gold é justamente desse período em que a Anne fica nos Estados Unidos com o Whitman, né? Comparado com a biografia da Alcaro, a biografia da Gold, assim, ela traz uma Anne bem mais século XIX, né, gente? Assim, ela é muito devotada à família ainda, ela é batalhadora, ela é escritora, ela se vira, ela sustentou a família depois da morte do Gilchrist, mas ela é super devotada ao lar, né? Já a Alcaro, ela já enxerga a Anne um pouquinho diferente, assim, poxa, a Anne, ela tem uma carta que ela escreve para o Whitman, que ela diz assim, olha, eu ainda posso ter filhos teus, então ela é outra, já é outra visão, né, da Anne. Talvez se a Gold tivesse tido acesso às cartas, ela tivesse tido uma opinião um pouco diferente, né? As cartas, só um detalhe, em 1918, depois da morte do Whitman, o Thomas Biggs Harnd, ele publica uma seleção dessas cartas, né? Porque ele ficou responsável pelas cartas, pelo material do Whitman. E dentro desse material tinha as cartas que a Anne havia mandado para o Whitman. E ele achou assim que essas cartas eram tão bonitas, que sabe, era uma amizade tão linda deles que não mereciam ficar guardadas essas cartas, que o público merecia conhecer. Então ele lançou essa. Ele publicou essas cartas e a Alcaro, obviamente, teve acesso a isso, né? Bom, voltando à biografia da Gold, ela é toda entrecortada por trechos de cartas, conversas, né? Então, como na época não era muito comum que não fossem colocadas as fontes, né? A gente não sabe exatamente aonde da onde que a Gold tirou as informações, mas acredita-se que tenha sido da biografia do Herbert Gilchrist, né? Do filho da Anne. Desculpa. Porque tem trechos inteiros, assim, que são
idênticos ao que tem na biografia do Gilchrist, né? Bom, então assim, ó, por achar que o público brasileiro merecia conhecer a Anne, né? Então foi aí que eu resolvi, né, que essa biografia seria meu objeto, né, da minha tese. E assim, ó, a gente sabe que a tradução não é só substituir, né, uma língua pela outra. Eu acredito muito nisso, que a tradução ela é responsabilidade, ela é sensibilidade, é uma arte, né? Então, assim, para traduzir essa biografia, eu me cuidei muito para transcrever essas informações de uma forma que ficasse certa, né? Que não errasse as informações, mas ao mesmo tempo que eu não perdesse a leveza e a fluência, né? Dessa, que o público leitor tivesse uma fluência legal na leitura. Bom, então, só para explicar um pouquinho como é que eu procedi nessa tradução, eu faço uso de notas de rodapé, muitas vezes, que eu sei que tem muitos tradutores que não gostam. Eu gosto, eu particularmente gosto. Então, na tradução da biografia, tem notas de rodapé explicando algumas coisas. Alguns termos eu acabei trocando um pouco por coisas mais atuais ou que ficassem mais fáceis de entender, né? E para a tese, eu usei um tradutor automático. Por quê? Porque eu não tinha uma outra tradução para me basear, né? Para ter uma comparação, né? Então, nós optamos, eu e os meus orientadores, que a gente usasse, então, um tradutor automático para ter mais ou menos essa ideia de como o tradutor automático também veria essa tradução. Tá? Bom, eu acho que agora a gente pode passar para o próximo, só para dar só alguns exemplos ali. Então, o texto original. Ele diz, Mrs. Gilchrist, having heard nothing but ill words of the poems, opened the book with feelings partly of indifference, partly of antagonism. But as she read. Aí a minha tradução. A senhora Gilchrist, tendo ouvido nada além de palavras desagradáveis acerca de tais poemas, abre o livro com sentimentos em parte de indiferença, em parte de antagonismo. Mas ao ler. E o Google, né, sem interferência alguma minha, tá? O Google é só o que. Coloquei lá o texto e o que ele me respondeu. A senhora Gilchrist, não tendo ouvido nada além de palavras grosseiras do poema, abriu o livro com sentimento, em parte de indiferença, em parte de antagonismo. Mas enquanto ela lia. Então, aqui, assim, ó. Primeiro, o ill word, né? O que que te speak ill of someone? O dicionário, o dictionary.com, que eu usei para essa parte, diria que é an unfavorable opinion or statement. Né? Por isso a minha opção por palavras desagradáveis. O Google usou palavras grosseiras, mas eu achei que grosseiro é um pouco grosseiro demais. E aí embaixo eu optei, para she read, eu coloquei mais ao ler em vez de usar enquanto ela lia, como o Google, porque eu acho que pelo que eu vi, e isso que é importante, né, quando a gente está traduzindo uma biografia, de saber outras, não só uma biografia, né, gente? Quando a gente está traduzindo uma obra, eu acho que é importante a gente fazer um estudo anterior, né? Então, por exemplo, quem foi a Anne? No caso da biografia, quem foi a Anne? Tudo que eu posso saber sobre ela. Então, eu sei, né, baseado em outras leituras, que o encantamento foi na hora, foi imediato. Então, enquanto ela lia, parece que demora um pouco mais, né? Que o encantamento vem acontecendo. E não, ela se encanta imediatamente, né? Pode trocar, Lê, por favor. Que eu acho que eu até já passei meu tempo aqui. I can read no other book, she wrote Rossetti a fortnight later. It holds me entirely spellbound, and I go through it again and again with deepening delight and wonder.
Eu não consigo ler outro livro, ela escreve a Rosette 2 semanas depois. Estou completamente encantada. Leio e releio, cada vez com mais prazer e admiração. E o Google? Não consigo ler nenhum outro livro, escreveu Rosette 15 dias depois. Isso me mantém totalmente fascinado. E eu passo por isso novamente e novamente com profundo prazer e admiração. Então, ali, a Fortnight. Fortnight é um intervalo de 2 semanas, né? No português, normalmente, a gente usa quinzena. Mas eu optei por usar 2 semanas para manter o tempo igual, porque Fortnite são 14 dias, né? São 2 semanas. E a quinzena são 15 dias. Então, só para manter assim o tempo certo, eu optei por 2 semanas. It holds me. O Google colocou como isso me mantém, né? Estou completamente encantada. Eu optei por estou completamente encantada, porque ela já está, ela está dizendo, olha. Eu li e eu estou completamente encantada. Leio e releio, cada vez com mais prazer e admiração. Então, eu leio e releio. Ela, no original, ela diz, I go through it again and again. Como se trata de uma leitura, eu optei por leio e releio, né? Com cada vez mais, ou cada vez com mais prazer e admiração. Esse deepening da ideia de que foi aumentando, né? À medida... Ela se encantou e aí só foi aumentando isso à medida que ela foi lendo, né? E o Google já deu uma rateada ali, né? Passo por isso novamente e novamente, né? Então, para a gente ver que o tradutor automático, né, não funciona para essas coisas assim. E próximo slide, por favor, Ale. Então, anyone like her, he said, who so valued that glorious man Whitman, one day to be known as one of the greatest sons of Earth, ought to be read the whole of, alas, ought to read the whole of him. Então, uma pessoa como ela, diz ele, porque a gente, né, está falando do Rossetti aqui, que valoriza tanto aquele glorioso homem Whitman, um dia será conhecido como um dos maiores, que um dia será conhecido como um dos maiores filhos da Terra, deve lê-lo por inteiro. E o Google traduziu como qualquer pessoa como ela, disse ele, que valorizava tanto aquele glorioso homem Whitman, um dia conhecido como um dos maiores filhos da Terra, deveria ler tudo dele. Aqui, assim, ó, anyone, na verdade, pode ser qualquer um, né? A tradução é qualquer um. Eu optei por usar uma pessoa para valorizar mais a Anne, né? Porque ela não é qualquer uma, ela é a Anne, e ela valorizou Whitman de uma forma que foi dela, né? Então, foi uma opção bem pessoal mesmo, minha. Em que, na parte de que um dia será conhecido, né? Que eu traduzi como que um dia será conhecido como um dos maiores filhos da Terra, quer dizer que ele não é, ele vai ser, né? Ele ainda será. Que é one day to be known, um dia ele vai ser. E o tradutor automático já optou por um dia conhecido, quer dizer que ele foi já, né? Isso quer dizer que ele já foi, não é mais. Então, por isso que eu optei por que um dia será conhecido. Assim, eu tive nessa tradução alguns problemas, assim, de termos que eram usados na época e não são mais, como eu falei antes. Então, em alguns momentos eu tive que mudar algumas palavras ou explicar algumas coisas quando eu não tinha como trocar a palavra que ficar sem sentido, eu acabei explicando em nota de rodapé, mas é por aí. Eu podia trazer outros 1.000 exemplos, mas a gente não tem tempo. Então eu vou ficando por aqui para não me alongar muito. Ali tem a biografia, algumas, né, das que foram usadas. E é isso. Obrigada. Muito obrigada, Daniela, por sua explanação. De fato, vai ser um prazer para a gente, né, ler a biografia quando ela estiver publicada. Muito obrigada mesmo. E agora você está comigo na condução da mesa, né? Pode Gente, deixar. a professora Giovanna teve um problema com a conexão. Então, a gente vai fazer uma troca na ordem. Eu vou chamar, então,
a professora Margarete, a quem eu já agradeço imensamente por ter aceito o nosso convite para essa mesa ficar uma mesa plurilingue, né? A gente tem a Libras, da Rayane, temos a quem eu agradeço imensamente também, temos o português, nossa língua, uma das línguas oficiais do Brasil, né? Porque Libras também é a nossa língua oficial. Tivemos inglês com a Dani, italiano com a Margarete e a Giovana, mais tarde, com a língua francesa, então. Professora Margarete de Lourdes Oliveira Nunes, possui graduação, bacharelado e licenciatura em língua portuguesa pela Universidade Federal de Goiás. Ela é mestre em letras e também doutora pelo programa de pós-graduação em letras e linguística. Tem experiência na área de letras, com ênfase em língua estrangeira, italiana e linguística. Já foi professora no campus avançado de catalão, nas disciplinas de filologia românica, latim e linguística diacrônica. Atualmente atua no Campus 2, em Goiânia, no curso de letras, como professora de língua italiana. Ela fará, então, uma apresentação intitulada. Vê que eu tô com a da Giovana aqui ainda. Tem confusão com o pessoal dos papéis. Ai, gente, peraí que eu vou abrir aqui o meu arquivo. É, Alexandra, não sei se é contra o protocolo, mas eu posso continuar. Já estou achando aqui, Margarete, desculpa. Não, Eu não sem sei o que eu problema. aprontei com os meus papéis. Hoje, eu não sei por quê, mas hoje eu estou muito nervosa, assim. Eu estava tão calma esses dias todos, acho que é porque a sintaxe está acabando. Traduzir poeta de português a... Traduzir poesia do português ao italiano, desafios e soluções. É isso mesmo, né, Margarete? Exatamente. Muito Exatamente. obrigada, Margarete. Muito obrigada mesmo. Agradeço de coração você ter aceitado o convite para compor essa mesa, para que ela ficasse plurilingue. A palavra está contigo. Ok, obrigada. Um bom dia para todos vocês que estão aqui na mesa, para todos que estão nos acompanhando pelas mídias sociais. Eu que devo agradecer a honra de poder participar desse terceiro Sintrade. Agradeço especialmente a professora Alexandra, que me formulou o convite, que demorou a ser resolvido, mas estamos aqui. Exatamente, eu sou do Departamento de Línguas Estrangeiras, colega da professora Alexandra, né, na Faculdade de Letras da UFG, e desde o século passado estou envolvida com a área de língua e cultura italiana, embora também, né, tenha atuado em outras áreas, né, da linguística diacrônica, da linguística aplicada sempre, mas as pesquisas não são tão a minha área, né? Eu não sou uma pessoa muito verticalizada, sou um pouco híbrida, caminho por vários lugares, mas a referência é quase sempre a língua e a cultura italiana. Essa proposta de intervenção aqui, muito modesta, ela se dá em função de trabalhos que têm sido demandados estão dentro da minha experiência de trabalho mais recente, de 2018 para cá, e que envolve tradução de poesia da língua portuguesa para a língua italiana.
Em tese, né, não, e é o que a gente vai discutir aqui um pouquinho, não haveria diferenças traduzir do italiano para o português ou do português para o italiano. No entanto, há sim, a diferença maior é o fato de traduzir poesia. E é isso que vamos conversar. O meu envolvimento com a área da tradução, ele já vem desde os anos 90, né? Vou resgatar aqui um pouquinho para vocês. Quando fiz a tradução de crônicas que foram publicadas, né? Esse livro, que é As Crônicas Foram Escritas por um frade dominicano que morou na cidade de Goiás durante muitos anos, junto com o então bispo de Goiás, que era um italiano, Cândido Penso. É importante esse resgate porque essas pessoas elas têm uma relevância muito importante na área cultural em Goiás, porque foi o bispo Cândido Penso que convidou um outro dominicano, Frei Nazareno Confalone, para fazer as pinturas, né, para frescar a Igreja do Rosário na cidade de Goiás, e Confalone se tornou uma referência nas artes em Goiás, uma figura importante. Se pode dizer que Goiás, né, entrou na modernidade no campo das artes com a presença desse frade dominicano. Então, essa foi, digamos, a primeira obra realmente que eu traduzi, essas crônicas que Frei Reginaldo Orlandini escreveu a respeito, né, das ações e de como Cândido Penso agia, e ele era um fotógrafo. Então, é um livro, na verdade, de fotografias e crônicas de Goiás, né, da cidade de Goiás, dos índios, das comunidades Carajá, que eram frequentadas e fotografadas pelo bispo. E, então, a maioria dos trabalhos que eu já tive a oportunidade de fazer na área da tradução sempre foram do italiano para o português e sempre crônicas, né? Além de artigos científicos e teóricos, mas livros inteiros, mas sempre nessa perspectiva de a língua de chegada é a língua portuguesa. Isso tem alguma diferença? Tem, que é exatamente o que vamos discutir aqui um pouquinho, né? Pode passar. O título, né, dessa comunicação é, né, Traduzir Poesia do Português para o Italiano, Desafios e Soluções. Tem mais desafios do que soluções. Professora, desculpa, a senhora está com o microfone no mudo. Aí, pronto, obrigada. Não, voltou, obrigada. Ah, tudo bem. Mas antes não, né? Estava funcionando. Estava, desculpa. Qualquer coisa que a gente clica aqui e clica onde não deve. A epígrafe que eu coloquei não é uma epígrafe, digamos, de consenso. Não quer dizer que eu vou me orientar e acredito piamente no que está dito, né? A discussão é que há duas discussões que vou fazer aqui, tentar fazer, é da intraduzibilidade da poesia e da impossibilidade da tradução cultural. E, na verdade, não, né? Eu entendo que é possível, sim, traduzir poesia, e é possível, sim,
essa tradução cultural. Mas a epígrafe diz, né, a poesia é intraduzível na medida em que, como sublinha Dante Milano é um poeta brasileiro ainda do século XIX e que traduziu, fez uma das primeiras exemplares traduções do poeta Dante Alighieri, mas também de Baudelaire, Mallarmé, né? E ele diz que a linguagem de um poeta não pode ser transladada, não pode ser passada, né, para um outro idioma, e que a única coisa que é possível é traduzir o que o poeta quis dizer, mas não o que ele diz. Então, isso aqui mereceria muitas discussões de caráter talvez mais filosófico, mas eu quis trazer essa citação exatamente para dizer, olha, isso não vale só para a poesia, isso vale, então, para tudo. Na verdade, o nosso trabalho o trabalho do tradutor, né, de quem se ocupa de tradução, é sempre um trabalho de recriação. Então, essa visão, né, do trabalho de tradução dada pelo Dante Milano é muito ligada àquela da verossimilhança, né? Então, realmente, não há como fazer A ser B, né? Então, há sempre um trabalho de criação. Pode passar. Então, vamos lá. Quando é que surgiu esse envolvimento com a poesia? Né? Eu falei 2018, mas é um pouquinho antes. Fui convidada por um intelectual aqui, que também foi nosso colega professor na Faculdade de Letras, que é o professor Heleno Godoy. Mas Heleno Godoy é um escritor, um poeta envolvido, né, na área da produção cultural em Goiânia desde os anos 60. Então, quando ele entrou para a faculdade fazer o curso de letras, ele já era um escritor, então o percurso dele é anterior à academia, à vivência dele na academia. E fiquei muito... sou de aceitar desafios, embora depois eu, às vezes, acho que, olha, talvez teria sido mais... teria sido melhor, não, porque quem sabe como tudo vai terminar. Mas eu aceitei, fiquei inclusive lisonjeada com o fato de que ele acreditasse que eu seria capaz de traduzir os poemas dele para o italiano, porque ele iria participar de um evento na Itália, e esse evento, que ele acontece, né, já há 3 anos, ele deveria ter acontecido neste ano de 2021, na verdade, no ano passado, depois foi transferido para este ano, e aconteceria durante o simpósio, né, de tradução em Araraquara, da Unesp, com o lançamento do livro, onde tem outros poemas também de outros poetas que tive a oportunidade de traduzir para o italiano. Mas os poemas foram retirados desse livro, que é um livro que chama-se Inventário, foi organizado pela nossa colega, né, a professora Solange Fiuza, né, que é da Faculdade de Letras. Então, os dois poemas que o professor Heleno escolheu para figurar nesse livro, que é A Poesia no Mundo, foram retirados dessa obra. Mas vale a pena refletir um pouquinho sobre essa ação, né, do traduzir, né? Então, coloquei alguns conceitos aqui só para resgatar todos, provavelmente
a maioria dos que estão nos acompanhando são, né, da área da linguística, e esses conceitos são já conhecidos, mas há muitas definições, mas os vocábulos traduzir, tradutor, tradução, todos, obviamente, têm uma origem no latim, né? Eu vou usar eu vou usar a tradução reconstruída, né? A pronúncia reconstruída do latim, que é a italiana. Traducere ou transducere ou traduzio e traduzio, tradutor, que poderiam, né? Que todas essas possuíam um sentido que traz uma ideia que é de passar de um lugar para outro, transferir de um lugar para outro, mudar de lugar. Então, essas raízes, elas estão em todas as línguas latinas, né? E, inclusive, no inglês também, né? Porque aí o transfer, né, do inglês tem essa concepção, né, de passagem, né? Toda essa conceituação ela está num artigo do Ivan Junqueira, né, que é um grande tradutor, membro da Academia de Letras, mas só para lembrar que esse processo de fazer essa passagem, ele não é um processo mecânico, ele é um processo cultural. Portanto, as escolhas, como a professora que me precedeu comenta, né, tem escolhas, né, há outros tradutores, mas há outras sugestões para a tradução, mas pode-se escolher entre grosseiro, né, essa palavra, não, acho que, embora seja pertinente, podemos escolher um sinônimo mais ameno, mais menos agressivo, até sonoramente, né? Então, esse trabalho, ele é um trabalho, obviamente, de recriação. Pode passar. Nesse percurso agora, né, um pouco teórico, ele tem por objetivo um pouco situar, talvez quem esteja nos seguindo, nessa atividade que é a atividade de traduzir poesia, porque isso, vamos chegar lá agora, não é algo fácil, mas não é impossível, né? Porque há muitos preconceitos, digamos assim, com relação, ou barreiras, talvez, com relação a quem traduz, a quem se arvora, né? A quem quer traduzir poesia. Então, por exemplo, há uma primeira exigência que espera-se que o tradutor de poesia, né, seja ele também um poeta, só vai traduzir bem poesia de qualquer língua para o português ou do português para qualquer língua se o tradutor for um poeta. Manuel Bandeira acreditava nisso, o próprio Dante Milano, como usamos, né, na epígrafe inicial, estava, né, certo de que só pode sentir e encontrar, né, as palavras adequadas nesse ato de transferência, de passagem, de tirar de um lugar para outro, se o tradutor ou a tradutora, né, da poesia for também um poeta. Questionável, né? Claro que ser poeta significa que a pessoa tem o domínio, né, de aspectos técnicos, como, por exemplo, a questão do ritmo, dos esquemas métricos, das rimas, dos jogos de imagens, das metáforas, além de uma estrutura sintática que é muito particular. Mas isso
não quer dizer que um tradutor, alguém que tenha um bom trânsito, né, na língua fonte, na língua, né, nas duas línguas, aquela de partida e de chegada, não possa fazê-lo. Né? Outra questão é o desafio de interpretar o pensamento do autor, porque na esfera da poética há muitas... há uma espécie de mensagens subliminares, aquilo que não está dito ou que está insinuado, que está só acenado, que, obviamente, o texto literário ele traz essas possibilidades, mas a poesia, devido à sua forma, ela ofereceria, né, uma maior amplitude nessa área do subjetivo. Né? E essa subjetividade que cria a aura ou a atmosfera poética seria, talvez, não tão perceptível para um tradutor que não seja um poeta. Né? Bom, pode passar. Por quê? Porque há toda uma concepção de que a tradução na área da poesia é traduzir símiles, né, metáforas, elas transcendem, né, elas supõem que o tradutor tenha experiências sensoriais que não são de todos os... não são comuns a todos os leitores, digamos, né? E traz também na poesia, quem escreve poemas, né? Quem faz poesia, o poema é a forma, né? Mas quem faz poesia tem também hábitos, digamos assim, a possibilidade, inclusive, de manobrar a língua, né? Criando dentro das possibilidades da língua novidades, né? E que essas novidades permitidas, né, em uma língua, talvez em outra não se possa, não se encontre, né? E também há uma ideia de que a poesia é intraduzível exatamente por ter expressões verbais que são indissociáveis de ideias, que utilizam palavras que só vão ser encontradas numa das línguas, né, naquela que está sendo alvo da tradução. Então, todas essas colocações, eu as trouxe exatamente para tentar desmistificar um pouco, né? A tradução não é um ato mecânico onde se pega de A e se passa para B, né? Mas ela tem um envolvimento com a questão de conhecer, né, a cultura de ambas, né, as sociedades que fazem uso dessas línguas objeto de tradução. O Junqueira, ele também diz que, num artigo que ele publicou em 2012, exatamente sobre essa questão da se a poesia é intraduzível ou não, ele coloca uma coisa muito interessante. Ele coloca que existe o Ludens poeta, né, que nos impõe a poesia, mas também existe o Ludens tradutor, né, que nos impõe uma poesia que é alheia. Então, a sua criação, são duas criações. Né? E esse alheio, né, isso que é de fora, que nos chega, ele tem, carrega, né, muitos estranhamentos e equivalências, mas, sobretudo,
esse estranhamento nos faz reviver na língua de chegada, né, boa parte daquilo que se pretendia dizer, né, ou que a pessoa quis dizer na outra língua. É sempre um trabalho de criação, nunca de mera transposição. Pode passar. Em um artigo sobre a questão também da impossibilidade da tradução cultural, há algumas ponderações, e uma delas, Borges e Mercolino, em um congresso de hispanistas, né, em 2002, traz que traduzir é abordar o outro. E essa abordagem começa com uma leitura, né, um movimento que é aparentemente passivo, mas não é, e no qual o um, né, já transforma o outro ao aplicar a ele os seus parâmetros na tentativa de entendê-lo. Então, é um movimento que se faz quando entramos no aspecto, né, da tradução no âmbito cultural, sem conhecer aspectos da outra cultura, sem ter um conhecimento cultural de ambas as sociedades que fazem uso dessas línguas com as quais estou envolvida, torna difícil, às vezes, alguns aspectos da tradução. Pode passar. Um outro teórico, que é o Walter Benjamin, né, ele fala da tradução, né, da relação da língua, do texto e da cultura, né, e ele entende como a tradução é assumida como uma metáfora que designa o problema central da condição que é pós-colonial. Nessa concepção, a cultura passa a ser vista como um lugar ou um espaço instável de passagem entre as línguas, de travessia, de identidades, de desestabilização das referências culturais, em um espaço intersticial de negociações, e não numa totalidade já pronta, fechada, né? Isso porque os próprios sistemas culturais se constituiriam mediante os processos contínuos de tradução entre culturas, sendo, né, obviamente, impossível falar em cultura, pureza cultural, cultura superior, inferior, essas coisas, né? Pode passar. E é dentro dessa perspectiva, né, que nós entramos aqui nas duas obras em que eu estive envolvida na tradução de poemas. Né? A primeira obra, né, que está em italiano, porque foi publicada, inclusive, na Itália, em Perugia, Encontre com la poesia del mondo, né, Encontros com a Poesia do Mundo. Então, tem poetas de vários lugares, de vários países. A segunda edição, né, que nós vemos, inclusive, aqui, Encontros com a Poesia do Mundo, número 2. E deste ano, né, a professora Solange Fiuza disse que estaria pronto agora para outubro, e creio que até o livro já esteja pronto mesmo, está sendo feito no SEGRAF, né, que é a gráfica da Universidade Federal de Goiás, mas eu não tenho a capa, né, então não pude colocar. Em ambos, né, foram dois... foram, na verdade, dois poemas no primeiro volume e são seis poemas no terceiro volume. O professor Heleno Godoy, quando convidou para fazer a tradução de alguns poemas que ele havia selecionado para integrar essa obra, ele os retirou, né, daquela obra que já mencionei anteriormente. E devo dizer que esse trabalho foi bem tranquilo, porque pude discutir com o autor as melhores opções, digamos, e isso nem sempre é possível. Então, depois de
de feita uma primeira versão, nós sentamos e vimos, né, porque tem essa questão da métrica, da rítmica, da rima. Tudo bem que o professor Heleno não faz poesia, sonetos clássicos, convencionais, mas mesmo assim, logo ali no início da A Árvore de Sombra Amarela, que é um poema de 2015, está lá: através desta árvore podemos reconstruir uma genealogia, depois, se tentar ainda, né, se temos ainda, etc. Então, esse depois separado é intencional, ele tinha uma razão estilística, linguística, que não se... A minha sugestão de tradução com o advérbio depois eliminava uma riqueza, digamos, né, do texto em português, mas sem a possibilidade de, ou criar uma perífrase quase, né, longa, né, e, portanto, não caberia ali, ou deixar o advérbio seco, né, depois mesmo em italiano, dopo, com aquela separação, que, no entanto, não traz o pois, portanto, todavia, contudo, que ele pretendia, que ele pretendeu, na verdade, no texto, na poesia, né, no texto original. No entanto, ele achou que a solução melhor, né, dentro das possibilidades que se apresentavam, era deixar só o advérbio sem essa outra acepção, porque ela iria criar tirar a rítmica do poema, né, porque aumentariam muitas sílabas e ali, pelo menos, manteve mais ou menos o mesmo... a mesma rítmica, né? A melodia, começando também, em vez de depois, né, mas dopo, ficou um pouco seco, mas ele foi uma escolha do próprio autor dentro das possibilidades que se apresentavam. A mesma coisa, poderemos colocar nomes que cubram todos os galhos. Essa possibilidade em italiano pode ser também usando o verbo no futuro, e foi o que nós optamos, porque assim criou mais lá para... Pode passar? Não, desculpe. Ainda não. Criou mais lá embaixo, por exemplo... Mereceram a ouvirem de longe. Na língua italiana, na estrutura, né, verbal, não existe o modo e tempo do futuro do subjuntivo. Né? Se eu for, quando eu vir, quando for. Algumas estruturas da morfologia verbal da língua portuguesa, que não existe um equivalente no italiano. Existe uma outra estrutura que diz a mesma coisa, claro, ou diz algo parecido. E essa foi a solução que nós encontramos, de usar o verbo no gerúndio, né, usá-lo no futuro. Pode passar. O outro poeta cuja tradução nós fizemos em 2019, que, como eu disse, o livro deveria ter sido lançado no ano passado, foi Alexandre Pilate. Alexandre Pilate, escritor, poeta e também tradutor, professor na UNB, o curso de tradução, e coube-me alguns poemas dele
que são muito herméticos, assim, muito mais difíceis. Eu escolhi aqui para mostrar para vocês Curumim. E foi possível, né, manter mais ou menos a mesma rítmica, com as mesmas imagens, mas algumas soluções, né? Por exemplo, né, no terceiro, lá onde diz, de lá despalanca, né? A fusão de tudo miseravelmente formando a deriva, né? Despalancar, né? Nesse contexto, né, foi bastante difícil encontrarmos uma solução. No entanto, conseguimos, e como disse, é sempre uma recriação, né? Não é o passar de A para B, simplesmente, né? E há outras formas de, por exemplo, quando ele cita a hora de Maria, que na verdade seria a hora do Ângelo, mas ele está falando de outras coisas, então esse nome próprio não vai ser representado com letra maiúscula por razões que ele poderia ter dito às 18, né? Não seria um nome próprio, portanto, a escolha de manter, né? Embora na cultura italiana, e aí vale a pena lembrar, né? Certos momentos, né? do dia, como ao meio-dia, que se faz, né? Mesmo os que não são religiosos, nem católicos, dá-se muita importância a algumas práticas religiosas por razões culturais, por tradição, mais do que por razões espirituais, né? E, portanto, evocar Maria, né? Teoricamente, estamos lembrando da mãe de Jesus, etc., e não colocar esse nome com letra maiúscula, culturalmente poderia ser visto, digamos, como inadequado, né? No entanto, fizemos a opção de manter, né, como um nome comum. Então, assim, são algumas opções que, embora conheçamos a cultura, né, da língua, né, de destino, que isso pode causar um estranhamento, é aquele estranhamento de que falávamos anteriormente. Ele também tem um objetivo de dizer, mas por quê? De questionar. Por que não quiseram colocar aqui um nome com maiúscula, reverenciar a figura de Maria? Então, esse questionamento também faz com que se conheça melhor a cultura, né, de onde provém a mensagem. Então, as dificuldades, os desafios, eles são inúmeros. E as soluções são soluções construídas também nesse pacto, digamos, em que a gente vai tentar trazer esse acordo, né, de que não estamos aqui fazendo A virar B, né? São culturas diferentes, e aí, mesmo lendo em italiano, o leitor pode voltar-se, né, para conhecer a língua fonte, a língua, né, do poema, que é a língua portuguesa. Eu espero que não tenha, né, ultrapassado o tempo. Temos aqui algumas referências e eu agradeço mais uma vez pela atenção e pela oportunidade dada. Bom dia.
Muito obrigada, professora Margarete. Infelizmente, a gente não vai ter tempo de discussão, mas eu gostaria muito que você tivesse falado, que você falasse para a gente um pouquinho mais sobre essas trocas com os poetas, né? Porque eu acho que isso é muito rico, deve ter sido um momento muito rico, profícuo para você, para o seu trabalho. Mas vamos deixar isso para uma próxima oportunidade. Já estamos combinando aqui uma próxima oportunidade para você nos falar a respeito dessas trocas, que eu acho que devem ter sido riquíssimas. Muitíssimo obrigada. No quarto Sintrade. Pois é, no próximo Sintrade, no quarto Sintrade, ou não, ou às vezes até antes. Então, vou apresentar a nossa última convidada da mesa, professora Giovana Bleier Ferreira dos Santos. Ela nos fará uma apresentação intitulada Dizeres da Obra, Dizeres da Tradução, a configuração de um olhar crítico para o projeto de retradução de Paul et Virginie, de Bernardin de Saint-Pierre. Deixa eu apresentar a professora, então. A Giovana Bleier Ferreira dos Santos é licenciada em Letras, Francês e Inglês pela Universidade Federal de Goiás, assim como também é bacharel em Literatura pela mesma universidade. Foi bolsista de PIBIC pela Universidade Federal de Goiás durante a graduação, tendo desenvolvido uma pesquisa sobre a poesia erótico-reflexiva de Hilda Hilst. É especialista em Linguística das Línguas de Sinais pela Universidade Federal de Goiás, é mestre em Literatura e Práticas Sociais pela UNB, é doutora em Estudos da Tradução pela Universidade Federal de Santa Catarina, tendo sido bolsista CAPES no Programa Institucional Doutorado Sanduíche Exterior, nas depois ela vai me corrigir, Arspese University College, de outubro de 2013 a janeiro de 2014. É pós-doutora também pela UFG, tendo sido bolsista FAPEG-CAPES. E atualmente é estudante, novamente, da nossa universidade, do curso de Letras Libras. Giovana, a palavra está contigo. Bom dia a todos. Eu gostaria de agradecer ao convite da professora Alexandra e da professora Daniele. É um prazer estar aqui com vocês e ter a oportunidade de falar um pouco sobre o meu trabalho. Esse trabalho vai ser parte da tese de doutorado que eu defendi sobre Paul et Virginie. E é sempre bom voltar a retomar isso. Tradução é um assunto que eu gosto bastante, especialmente tradução literária. E eu agradeço bastante essa oportunidade. Quando eu pensei no título Dizeres da Obra, Dizeres das Traduções, eu já pensei em alguma coisa que já chamasse o que a obra diz, a obra em francês, e o que as traduções dizem. Pode passar, por favor. A minha ideia aqui é tentar mostrar um pouquinho como é que foi o caminho, Quais são os primeiros passos para se pensar um projeto de retradução? Primeiro, uma escolha justificada da obra. Giovana, pode ser, porque eu gosto dessa? Pode. O gosto pela obra que se vai traduzir, ele tem que ser a primeira motivação, porque você vai passar muito tempo com aquela obra. Então, você precisa gostar muito do que está fazendo. Eventualmente, a gente faz algumas coisas, que não dá tanto prazer, mas é fundamental, esse gosto pela obra. Então, a minha escolha partiu de um contato que eu tinha tido, uma adaptação desse romance, que era uma coleção de francês fácil, e eu tinha achado interessante a ideia pela pureza do romance mesmo, sabe? Pelas características dos personagens, pela inocência. E quando eu pensei em fazer doutorado, a minha orientadora, a professora Marie-Hélène, ela já tinha uma lista de sugestão de obras, e eu olhando isso, quando eu vi Paul et Virginie, eu falei, nossa, quero. Então, eu comecei a procurar traduções da obra, para saber como é que estava a recepção dela, como é que estava a publicação dessa obra no sistema literário brasileiro. E aí eu encontrei quatro traduções, a mais nova, a mais recente, era de 1986. Então, ao pensar por que retraduzir, eu pensei, já tem um tempo, relacionado entre o tempo de agora, era 2010 quando eu fiz o projeto, então algumas coisas já mudaram, já era uma questão. As outras traduções era de 1965,
1913 e 1941. Então, eu pensei, eu já tenho uma janela interessante para ver como essa obra foi inserida no sistema literário português. Okay? E aí eu pergunto, o que é traduzir? Na minha concepção, e pensando na tradução de literatura, é passar um texto e uma cultura de uma língua estrangeira, né, de um sistema estrangeiro, para outro sistema, que é o sistema receptor. Então, ao fazer a tradução, eu não vou estar traduzindo apenas a língua, eu vou estar traduzindo a cultura. Além disso, cada obra ela é marcada pelo sistema daquele momento em que ela está, pela recepção do sistema, pelos sujeitos naquele momento. Então, é sempre muito importante situar a obra e o autor no seu contexto de produção. Pode passar, por favor. Pensando o texto traduzido, a minha concepção fundamental de tradução é do Antônio Berman. E ao pensar nisso, eu penso em quê? No trabalho tradutório, que é o quê? Como foi feito, são relacionadas escolhas. O tradutor, qual é o perfil desse tradutor? O perfil do tradutor, ele vai me levar à posição tradutória. Quem é o tradutor? Qual é a sua posição tradutória? Quais são as concepções que esse tradutor tem do que é traduzir? E como isso vai aparecer no seu texto? Pode passar, por favor. E pensando a retradução, né, na tese aparecem outros autores, como o professor Álvaro Faleiros, mas agora, né, para o slide eu trouxe uma que eu acredito que, né, dá para a gente ampliar um pouquinho a discussão aqui. A retradução seria uma nova tradução em uma mesma língua de um texto já traduzido inteiro ou em parte. A retradução conjuga em sua dimensão sociocultural uma dimensão histórica. Ela comporta as mudanças porque os tempos mudaram. Então, como eu disse anteriormente, a própria mudança, né, no cenário, no sistema literário, já abre espaço para uma retradução. E no meu caso, teve uma questão muito interessante que remete à primeira citação. A retradução seria uma nova tradução, né, de um texto já traduzido inteiro ou em parte. No caso do romance Polivirginie, as traduções, né, se denominam Paulo e Virgínia. O autor, ele fez 3 edições distintas, ainda vivo. Ele fez um primeiro paratexto, de cerca de um pouquinho menos de uma página, para a primeira edição do romance. E essa primeira edição do romance, é muito importante mencionar, que ela saiu como parte de uma reedição de um outro romance que ele já tinha, Études de la Nature, Estudos da Natureza, que já era consagrado, já tinha o seu valor no sistema literário francês. Quando saiu essa publicação, ele conseguiu alcançar um sucesso muito grande com a publicação, e aí ele fez uma edição separada. Nessa edição separada, ele acrescentou um segundo paratexto, de uma extensão maior, aproximadamente 8 páginas. E ainda fez uma terceira edição, que ele calculou como sendo a definitiva, e essa terceira edição, ela ganhou mais um paratexto, e esse paratexto, ele é enorme, ele é praticamente 1/3 da obra. Pode passar. E nas traduções brasileiras, não tem nenhuma delas, né, vou contar a vocês rapidamente o que aconteceu, que tem o conjunto inteiro dos paratextos. Possivelmente por uma questão de espaço mesmo, não dá para ter uma ideia maior, mas considerando nessa questão de publicação, dificilmente seria, como é que fala assim, pensado numa ideia de um paratexto que teria quase a extensão do livro, para aquela época, acredito eu, posso, né, tá errada, mas qual que é a questão? Os paratextos, em geral, pensando, né, agora como uma estudiosa, eles trazem informações sobre o texto, sobre o autor, sobre a obra, sobre a época. E no caso do Saint-Pierre,
os paratextos, eles tiveram um alcance muito interessante, porque eles puderam trazer a recepção da obra no sistema literário francês e em outros sistemas literários. O autor, né, ao contrário de muitos outros, ele teve a possibilidade de receber em vida um certo reconhecimento pela obra que ele fez. Ele narra que, certa vez, ele encontrou uma senhora que estava em viagem para Londres e foi comentar com ele sobre uma tradução que ela tinha lido para o inglês. E ele mesmo dá notícia de tradução para várias outras línguas. Então, são paratextos muito ricos que ajudam, né, a perceber tanto como foi a recepção do contexto, né, francês, no sistema literário francês, como, né, auxilia a compreensão disso no nosso próprio sistema. Então, a primeira justificativa já foi essa, retraduzir para colocar completamente a obra do autor, texto e paratexto. É uma questão curiosa também foi que eu comecei o projeto com as 4 traduções, mas ao longo da pesquisa foram aparecendo outras traduções. Eu acabei tendo mais de 10 traduções, e isso que várias delas indicavam que era uma edição revista, né? Sem ter uma menção à edição anterior, que também, né, não era localizada, não tinha uma localização possível. É apenas uma publicação, que é de 1906, pelo que eu pude, né, empreender nas minhas pesquisas, ela teve a primeira publicação em 1904, mas não consegui encontrar o livro disponível. Essa parte, né, foi a que eu já falei. A primeira edição, então, do Paul et Virginie saiu em 1788. A segunda saiu um ano após, em 1789, e a edição definitiva em 1806. Uma outra curiosidade dessa edição definitiva é que, para ela, o autor encomendou pranchas, né, desenhos, feitos por pessoas de grande valor na época, e ele ficou muito feliz em saber que a obra dele teve essa receptividade a ponto de grandes pintores se disporem a fazer essas pranchas, né, para a ilustração do romance dele. Pode passar, por favor. Em relação às traduções, a mais antiga, ela é ainda do século XIX. E uma curiosidade é que ela saiu apenas 5 anos após a edição definitiva. Então, isso já mostra, né, a presença do autor, a importância dele no sistema brasileiro. Ele está entre os 30 primeiros romances publicados pela imprensa régia, depois que ela se instalou aqui com a chegada da corte portuguesa. A segunda, né, parte das traduções, elas têm, né, de 1906 a 1943. A terceira parte, né, na segunda metade do século XX, tem 3 traduções, 1965, 1986, 1988. Essas edições, elas são as primeiras em que aparecem os nomes dos tradutores e em que aparecem paratextos que permitem um pouco mais de conhecimento, né, acerca do autor e da obra. E eu chamo a atenção para a tradução de 1986, que ela traz referências bibliográficas. A partir das referências bibliográficas dela, dá para compreender que a tradutora, ela teve acesso a uma edição crítica da obra do autor, bastante rica, com bastante paratexto criado, né, pelo editor, para uma melhor recepção da obra. Então, ela traz curiosidades como vocabulário. O autor, ele era um grande observador da natureza. E ele menciona isso nos paratextos. Então, ter um paratexto em que explica, né, questões específicas da botânica utilizada no romance é extremamente rico, entre outras notas. Além dessas traduções, eu encontrei 2 sem data e não foi possível localizar a data. Mas pela escrita, elas são anteriores a essas, né,
do item número 3. Pode passar, por favor. Então, retomando, né, o projeto de tradução, teria a tradução completa da obra e os paratextos. Como concepção de tradução que eu tenho, eu gostaria de mostrar a estrangeiridade do texto, mantendo, por exemplo, o quê? Os nomes dos personagens em francês, porque eu acredito que eles são possíveis de serem feitas, né, de ser feita uma leitura. Se fosse, por exemplo, árabe e outras línguas que os caracteres em si, né, o alfabeto, já é diferente do nosso entendimento, eles teriam que ser traduzidos. Mas no caso do francês, eu acredito que não tem essa necessidade. Okay? Eu pensei também, né, na opção de criar paratextos para ampliar as informações sobre o autor. Isso a partir de quê? A partir de todo o percurso de leitura, né, que eu fiz durante o trabalho, procurando o máximo possível de informações sobre o autor, em livros mesmo e em diversas edições do próprio romance Paul e Virginie. Mas eu precisaria também dialogar com as traduções que vieram antes da minha. E para isso, a concepção também, seguindo o Antoine Berman, é de quê? De fazer um diálogo sem procurar criticar, sem querer dizer, ah, a minha vai ser melhor. Não, de compreender as traduções anteriores dentro do contexto em que elas foram produzidas e de tentar entender o que cada uma dessas traduções significava dentro do sistema literário brasileiro. Por exemplo, as traduções do item 3, de 1965, 1986, 1988, elas são as primeiras a trazerem informações sobre o tradutor. Isso vai coincidir com o quê? Com uma maior visibilidade que o tradutor veio adquirindo. Então, ela já vai mostrar esse espaço que é a tradução, que o tradutor começa a ocupar no sistema literário. Pensando numa maneira de fazer um diálogo entre a minha tradução, né, o livro em francês e as traduções antecedentes, eu procurei identificar o que o Berman classifica como passagens significantes do texto. Na minha opinião, essas passagens, né, na opinião também do Berman, elas vão indicar quais partes do texto requerem uma maior atenção do tradutor. No caso do Bernardin de Saint-Pierre, do autor, as passagens significantes indicam que ele faz um trabalho dentro do que eu classifiquei, segundo uma teoria já existente, como récit poétique, narrativa poética, e também como portrait, seria um retrato, né? São teorias das quais eu me apropriei e que vão mostrar o quê? Pode passar, por favor. A narrativa poética, ela vai trazer elementos que são mais recorrentes na poesia. Sonoridade, a imagem em si, sinestesia. E aí eu trouxe para mostrar a vocês um dos trechos da tradução. Ele havia semeado as sementes das árvores que desde o segundo ano davam flores ou frutos, tais como a ágata, de onde pendiam todo ao redor, como os cristais de um lustre, longos cachos de flores brancas, o lilás da Pérsia, que eleva diretamente ao ar suas girândulas cinzas de linho, o mamoeiro, cujo tronco sem ramos forma uma coluna eriçada de mamões verdes e possui um capitel de largas folhas, semelhantes àquela da figueira. Então, vocês podem notar que o autor ele é extremamente detalhista. E ao detalhar isso, ele cria um cenário de uma beleza exuberante, onde vários elementos da natureza se juntam em harmonia, criando, né, o que eu classifiquei como uma passagem significante que mostra esse retrato.
na minha, né, pesquisa, eu pude separar essas passagens, né, e isso é verificado várias vezes. Essa ideia de poder ler a descrição e imaginar uma fotografia, imaginar um retrato. Tamanha riqueza de detalhes e tamanha beleza. Então, no meu trabalho, eu busquei identificar essas passagens em todas as traduções, inclusive foi possível verificar que tem traduções que estão exatamente iguais e a tradução anterior não é mencionada. Okay? Pode passar, por favor. Em relação à manutenção, né, do que eu chamei de estrangeiridades, os nomes das personagens, como eu disse, eu mantive em francês. Nomes consagrados no cenário da literatura mundial e já consolidados no nosso sistema, eu optei por traduzir. Como, por exemplo, Virgílio, né, o autor Virgílio. Nomes de lugares. Eu busquei um uso de correspondência, né, para os nomes de lugares que representam lugares reais, como, por exemplo, o romance, ele acontece na Île-de-France, Ilha de França. Hoje, esse lugar, ele é conhecido como Ilha Maurício. No romance, eu optei por deixar Ilha de França, colocando, né, uma nota de rodapé sobre como esse lugar é conhecido nos dias de hoje. Pode passar, por favor. Eu acredito que ficou para baixo no slide. Nomes que o autor criou, eu mantive em português. Por exemplo, Rocher de Adieu, Rochedo do Adeus, né? Pensando em uma tradução literal. Eu mantive em francês, porque são nomes fictícios, né? Então, assim, qual foi a minha concepção? O autor, nos paratextos de recepção da obra, ele faz questão de dizer que a maior parte da história ela é baseada em fatos reais. Ele só acrescentou uma coisa aqui, uma coisa ali. Que os personagens eles existiram, né? Que ele até fala sobre uma senhora que foi conversar com ele, né? Após a publicação do romance, e que disse que a Virginie era parente dela, que ela conheceu. Então, né, eu pensei em manter pensando na ideia, então alguém que leia o romance, que eventualmente vá ao lugar, vai conseguir reconhecer os lugares? Isso na própria ideia do autor, né? A ideia dele é descrever exatamente com isso, tanto que ele faz uso de referências geográficas mencionadas por um geógrafo da época, o Lacaille, e aí por isso, então, eu fiz essa questão de manutenção das estrangeiridades. Pode passar, por favor. Aqui eu trouxe um exemplo sobre as passagens de narrativa poética. Em francês, nós temos Le vent retenait leur haleine. E nós temos como tradução os ventos comprimiam seus sopros. O vento corria brando. Na tradução de 1943 e na sem data da editora Aurora, os ventos pararam. Vejam como essa tradução modifica a ação dos ventos. Enquanto os ventos eles continham, eles comprimiam, eles corriam brando, os outros ventos dessas traduções eles pararam. Então, aquela ideia do vento se segurando para evitar esse movimento, ele é perdido nessas traduções. Tradução de 1965. O vento dificultava a respiração. Se vocês observarem, esse tipo de mudança modifica também o entendimento. Uma coisa é eu pensar, né, o vento ele corria brando. Então, eu tenho um vento leve. Eu tenho um clima ameno. Se eu penso que o vento dificulta a respiração, eu que estou nesse lugar, eu vou ter o quê? Problema para respirar. São imagens diferentes. Pode passar, por favor. Aqui eu trago algumas referências,
né? Esse, como eu disse, já é um trabalho concluído, é a minha tese de doutorado, lá vocês podem ver mais passagens maiores, que aqui ficaria um pouco difícil, né, pela quantidade de traduções e pela questão da projeção. E eu agradeço, né, mais uma vez, e me coloco à disposição posteriormente também, caso alguém queira conversar sobre alguma coisa. Muito obrigada. Muito obrigada, Giovana. Foi um prazer te escutar. Infelizmente, nós passamos muito do prazo, né? Já temos uma palestra 10h30, então não poderemos ter tempo de discussão, porque seria muito interessante traduzir, discutir a retradução, né? Eu acho que essa ideia de retradução é sempre uma ideia que a gente pode debater acerca de muitas coisas. Agradeço muitíssimo. Então, só para finalizar, eu vou agradecer muitíssimo ao Benelzo, que está no nosso suporte técnico, assim como o professor Diego, Patrícia e Lilian. Agradecer Rayane e Diego pela interpretação, por tornar o nosso evento mais acessível. Vou agradecer também a nossa audiência no YouTube, né? A que está agora e a que certamente assistirá depois. E agradecer as pessoas que compuseram então comigo essa mesa. A Daniela, que além de ter apresentado um trabalho, também estava na coordenação da mesa. E agradecer muitíssimo Margarete e Giovana por tornarem essa mesa plurilingue. Por favor, gente, continuem conosco. Nossa programação está imperdível, é o último dia, mas uma programação imperdível. Daqui a pouquinho, palestra com o professor Marc Charron. E mais tarde, palestra de encerramento com a professora Germana Henriques, da UNB. E também teremos ainda uma mesa discutindo a importância da tradução na formação do docente e discente, na formação dos nossos alunos. E também uma mesa com a professora Thais. Então, por favor, continuem conosco. Muito obrigada, abraços e um bom dia.